Gaúchas e gaúchos de essência alma pura, estamos iniciando mais um, para não dizer, o último programa de 2016. Nosso programa Voz da Tradição, que tem o patrocínio da Erva Mate Barão. Os senhores já sabem, toda segunda-feira o senhor prepara o seu chimarrão, eu preparo o meu, e juntos nós participamos da nossa roda de mate com Erva Mate Barão. Temos o patrocínio também do Alfa X, o Alfa X que tem proteção e durabilidade e economia para o seu veículo. E temos o patrocínio da Cutelaria Dávila. Não se faz mais feio no churrasco do domingo com facas da Cutelaria Dávila. E para o programa de encerramento de 2016, desta última segunda-feira de dezembro, eu trago para os senhores o grande campeão do Enarte 2016. Eu disse mais ou menos assim em novembro, lá em Santa Cruz do Sul. O grande campeão do Enarte 2016 é o seguinte: estar no Enarte dançando e cantando, declamando, trovando, é uma dádiva de Deus. Participar do Enarte, estar junto de vocês, é uma bênção de Deus. Porque os povos que não se conhecem a si mesmo, por ignorância ou por desdenho de suas origens, jamais terão definida sua personalidade. E este final de semana, eu prometi e agradeci a Deus. Esse final de semana não veio passar em branco. E sim, ele vai passar, e aí eu esqueci de dizer a frase, vai passar verde, mas no programa eu digo, porque esta terra tem dono. Eu trago para os senhores o CTG Tiaraju, o nosso CTG Tiaraju, grande campeão do Enarte 2016. Claro que se eu fosse trazer toda a invernada do CTG Tiaraju, não teria como colocar aqui no estúdio. Então eu trouxe para os senhores aquilo que a gente conseguiu trazer num dia de semana, para poder gravar o programa e tal. Mas eu trouxe eles, os campeões do Enarte 2016. Eu vou repetir essa frase. Não precisa editar não, meu cinegrafista. Eu trago nós, os campeões do Enarte 2016. Patrão João Paulo, muito obrigado por a presença. Muito obrigado a cada um de vocês por nos dar a honra de trazer ao telespectador da TV Tradição, que é a cultura gaúcha para todo mundo ver, para o programa Voz da Tradição, o nosso CTG Tiaraju, grande campeão de 2016. Muito obrigado a cada um de vocês. Patrão, seja bem-vindo ao programa Voz da Tradição. Obrigado, Lomir, por essa oportunidade de hoje estarmos aqui na TV Tradição, através do teu convite. E nós ficamos muito honrados com isso. E dizer, parabenizar mais uma vez a TV Tradição por todo esse trabalho que teve lá no Enarte, por toda a equipe que lá esteve fazendo esse trabalho, que foi muito gratificante. Mas gratificante mesmo foi esse resultado que nos veio esse ano de 2016, um trabalho que vem sendo feito há muitos anos já, né? Um trabalho de base, né? Um trabalho com todo o grupo adulto, naquela ansiedade, naquela situação de ganhar o Enarte. Isso aí é uma coisa que nós viemos já há muitos anos, e como tu sabes, deu do tempo de Fegarte em Farroupilha, onde lá acontecia, né, lá no ginásio, e nós até então sempre participando, eu sempre também participando junto com as demais patronagens, né, com esse Enarte lá, a Fegarte. E esse ano, com certeza, né, parabenizando a todo o grupo adulto, né, por esse trabalho, né, e a nossa patronagem, estamos todos de parabéns a toda a equipe, né, a toda a família Tiaraju, como se diz, esse ano termos conquistado esse título do tão sonhado Enarte 2016. Obrigado e parabéns para vocês. Vou pedir que os demais se apresentem, que é o teu lado aqui, é o teu primeiro capataz. É o Paulo Menezes, primeiro capataz. Paulo, muito obrigado por nos honrar com a tua presença em nosso programa. Muito obrigado, Elomir, muito obrigado pelo convite ao CTG Tiaraju. Obrigado à TV Tradição. E
De início, eu quero dizer que a transmissão da TV Tradição do Enart nesse ano 2016 foi algo de espetacular, podemos classificar assim. Estão de parabéns pela grandeza que é o Enart e a TV Tradição ser posta tão quão ao festival. Muito bem coberto o Enart no geral. E também dizer que estamos devidamente felizes, por que não dizer essa palavra, não é? Para resumir tudo, o CTG Tiaraju é um CTG especializado, vamos dizer assim, em danças, em invernadas, e sabemos que temos no nosso meio, dentro do nosso CTG, uma das melhores equipes, tanto quanto foi a de 2016. E ficamos o ano todo nos preparando, fazemos isso de ano em ano, já começou o Enart 2017. Então, para nós foi, para esta patronagem e para as que passaram também, isso é um trabalho de equipe, é uma coisa antiga que nós vemos buscando, e vamos continuar perseguindo esta marca do Enart. Ou e outros demais festivais, demais rodeios que ocorrem no ano. Nós participamos dos rodeios de ponta que ocorrem no ano todo, não é? Participamos esse ano, ganhamos os rodeios do litoral, como a gente diz, que foi o rodeio de Xangri-Lá, o rodeio de Santo Antônio, o rodeio de Osório, o rodeio de Capão da Canoa. Então veio o desafio Farroupilha que nós ganhamos em setembro. Então, como eu falei antes, por isso somos especializados em invernadas. Ok, meu amigo Elomir? Ok. Ali ao lado, então, do nosso Paulo Menezes, primeiro capataz, temos o segundo capataz, que é o Jair Peralta. Muito obrigado, Jair. Eu que agradeço, nós que agradecemos, aliás, a oportunidade de estar aqui na TV Tradição, agradecer esse teu trabalho profícuo, sem dúvida nenhuma, e como já falou o patrão, como já falou o Menezes, vou falar um pouquinho a respeito da grande invernada, da grande vitoriosa do tablado, que foi a invernada adulta do CTG Tiaraju. Aproveitando a oportunidade para agradecer a eles também pelo esforço, pela dedicação constante que têm na busca desse título, tiveram na busca desse título. Porque se nós formos avaliarmos a faixa etária, a posição social desses nossos bailarinos, eles estão hoje numa fase que estão fazendo a sua formação profissional, a sua formação cultural, eles estão muitos formando o ninho, eles estão numa fase de também buscar o seu caminho profissional e, mesmo assim, eles conseguem dar uma driblada no relógio e fazer com que essas 24 horas sejam suficiente ainda para que eles possam ensaiar, incansavelmente, incessantemente, como fizeram até aqui e como vão continuar fazendo, porque agora a motivação aumentou. Se ela já existia, seguramente acho que posso dizer que ela aumentou, porque vamos querer buscar um vice-campeonato, vamos querer buscar novos títulos, vamos querer buscar novos horizontes. Então, aproveito, como disse, agradecendo o teu programa, agradecendo a TV Tradição, homenagear esse pessoal, agradecer de público a esse nosso pessoal, a essa nossa invernada. Muito obrigado pela oportunidade. E ao lado ali do Jair Peralta, nós temos nada mais, nada menos do que o grande instrutor de dança do CTG Tiaraju, Ronaldo Esteves. Ronaldo, muito obrigado por estar aqui conosco, Ronaldo, por aceitar o nosso convite e fazer, como disse o Peralta ali, fazer sobrar tempo para poder vir aqui. Vocês não têm noção do orgulho que eu tenho de apresentar o meu programa em abril, completa 3 anos. Mas talvez esse seja, para mim, um dos programas mais importantes. Antes que tu fale, Ronaldo. Porque gritar, pula Tiaraju, canta Tiaraju, porque tu é campeão, desde 1997. Estava trancado na minha garganta. Porque algumas pessoas... Meu telespectador sabe qual é o meu CTG. Eu falo todos os programas, eu falo. Sou do CTG Tiaraju e tal, e sempre falo isso. Mas em saber o que eu já fui no CTG Tiaraju, pai de prendas, 3 prendas, nada mais, nada menos, 11 anos, pai de 3 prendas, dançando, 3 prendas bailarinas do Tiaraju, ou dançarinas, como queiram. E nesses 11 anos eu fui 6 anos diretor artístico do Tiaraju, envolvido direto.
três ou quatro anos, eu não lembro agora, não vou mentir para o nosso telespectador, apresentador do Tiaraju. Ou seja, do lado de lá, de onde eu estava, agora em novembro, para noticiar o Tiaraju campeão. Esperando que alguém dissesse que nós éramos campeões. E o ginásio cantou em 97, em pé. Levantou e cantou. A TV Tradição não estava lá, então eu não posso provar isso. Mas quem lembra de 97, o ginásio levantou no domingo, porque nós sorteamos nada mais nada menos que pau de fitas. E foi um dos pau de fitas mais lindos que eu já vi dançar até o presente momento. Onde a Invernada dançou chorando durante toda a apresentação. E quando terminou a apresentação, o ginásio levantou e aplaudiu, gritando: é campeão, é campeão, é campeão. Ficou feio para quem? Não sei para quem. Talvez para quem tenha nos desclassificado no sábado pela indumentária. Se quem não sabe da história, estou fazendo questão de relembrar isso, porque críticas eu ouvi ao noticiar o Tiaraju campeão. Só que as pessoas não sabem da emoção de tu guardar esse grito por 20 anos, injustamente. Porque uma coisa é tu perder, né? Uma coisa é tu perder, uma coisa é tu perder, uma coisa é tu não deixar tu ganhar. E nós sabemos o quanto o Tiaraju vinha atrás disso. Não deixaram nós ganhar, não deixaram nós ganhar, não deixaram nós ganhar. Motivos, questionamentos, não é esse a nossa ideia nem o nosso programa. O programa é divulgar o grande campeão. Mas isso vai guardando, nós somos seres humanos, isso vai guardando. E para mim, o primeiro título do CTG Tiaraju foi em 1997. Eu era só diretor artístico do CTG, nem apresentava o CTG. Estava recém-iniciando a minha carreira de apresentador e tal. Aí, meu amigo, vocês não têm noção. Peões e prendas. Ronaldo Esteves. Da oportunidade na minha vida que vocês me deram no domingo, de poder gritar: é campeão. Isso aí causou, claro. Naqueles que não sabem perder, causou alguma indignação. Sabe como é que eu encaro isso? Com mais felicidade ainda. Sabe o que, que eu quero? Que esses indignados que me chamaram de amadores, que ano que vem eu possa ser mais criticado ainda. Mas eu quero gritar de novo: é campeão Tiaraju. Ronaldo, seja bem-vindo, grande campeão do Enarte 2016. Boa tarde, Elomiro. Boa tarde a todos os telespectadores da TV Tradição. Nós é que agradecemos a oportunidade, né, de vir aqui no teu programa, parabenizando, né, o patrão já parabenizou a TV Tradição pela transmissão no Enarte, né, uma transmissão com muita qualidade. A nossa arte, a nossa tradição, ela precisa dessa divulgação, né, e a TV Tradição é a pioneira em divulgação da nossa tradição, né, aos quatro cantos do mundo, digamos assim. Então, parabéns pela transmissão. Nós estamos muito felizes, né, nós representamos hoje aqui no uma parte do grupo, né, da patronagem, do nosso CTG, mas nós representamos com esse título muitas gerações, como tu falaste. A gente sabe o quanto muitas gerações se entregaram a sua vida, né, se dedicaram a abrir mão da sua vida para conquistar esse título. Então, para nós foi muito gratificante, é muito emocionante. A gente sabe o quanto a gente representa, né, de muitos anos, de muita luta. Tu citou em 97, a gente teve outros acidentes no caminho também que nos deixaram um pouquinho... distante, assim, demorou um pouquinho para chegar mais no grande sonho, né, que era ganhar o Enarte, mas a gente hoje está muito feliz. Eu falei para a gurizada, né, para o pessoal, para comemorar muito, porque a gente, quando nós fomos vice-campeões, quando a gente ficou em outras colocações e não desmerecendo nenhum outro concorrente, né, porque o Enarte é um concurso muito forte. Esse ano de 2016 foi muito competitivo, assim como outros anos também. Mas eu falei para eles: comemorem muito, porque a gente não está comemorando só o nosso título, a gente está comemorando o título de uma entidade que tem 54 anos, de muitas patronagens, muitos dançarinos, muitas crianças que começaram lá dançarinos e se tornaram adultos, se formaram, foram depois seguir o seu rumo, né, a sua vida. Então a gente tem que comemorar por todas essas pessoas. Aí talvez a gente vá muito tempo comemorando ainda, mas como... O seu Peralta falou e o seu Paulo, a gente já começou 2017, já tem, né, a ideia do projeto. E o Tiaraju é um grupo de danças, é um CTG atuante em todos os segmentos, né, da nossa cultura, tanto na parte individual quanto na parte dos grupos de dança. Então, acredito que o Enarte 2016 foi um reflexo do que é a nossa vida, do nosso dia a dia. A busca da excelência, a busca de tentar fazer uma tradição com o pé no chão, uma tradição clara, bem transparente,
E deu certo, que acho que acredito que o troféu ele simboliza esse segmento da nossa entidade. É o nosso dia a dia, a nossa família. A gente abre mão de estar, às vezes, na nossa casa. Né? Muitos aqui, muitas madrugadas lá ensaiando e tentando buscar a excelência de uma apresentação, mas não deixando de cultivar o que é um grupo, o que é o tradicionalismo, o que é viver em família, porque a gente sabe das dificuldades que a gente tem para ir para o CTG, para o pessoal estar ensaiando, para, né, para se manter num grupo de dança. Então, acho que isso tudo hoje, o título simboliza muita coisa para nós, muita mesmo. Né? E ficamos muito felizes para poder honrar o teu Tiaraju, né, e tu poder gritar. A gente ficou muito emocionado lá na hora, porque a gente sabia que também era um grito teu, mas era um grito de toda a nação que tem o sangue verde, toda a nação Tiaraju, com certeza. Eu vou chamar os nossos patrocinadores. Em seguidinho nós estamos de volta e que eu vou apresentar as prendas. A parte mais bonita desse espetáculo são as prendas sempre. Gente. Não que eu fui pai de três prendas. Que... Não, nada a ver. Mas a parte mais bonita desse espetáculo são as nossas prendas, que enfeitam ainda mais o nosso Enarte, a nossa beleza. Os peões até ajudam um pouco, mas nem tanto. Depois dos nossos comerciais, a gente volta para conversar com as prendas. Foi bem assim desde cedo e a filosofia é essa. Que bem mais taura quem peça. O dia com o pé esquerdo, e entre manhas e segredos, o meu instinto vagueia. Minha alma troca orelha, meu coração escramuça, até parece que pulsa. Vem das bibocas da história a causa que me aprofundo. Quando o mundo se fez mundo na ânsia demarcatória. De volta com o nosso programa Voz da Tradição. Depois o senhor viu aí a mensagem do nosso patrocinador. Eu vou passar o chimarrão lá e vou pedir para o Ronaldo. Já passou para a prenda o microfone aí. Muito obrigado, Ronaldo. Prenda, gostaria que eu te apresentasse ao telespectador do programa Voz da Tradição. Boa tarde a todos. Eu sou a Eduarda. Obrigada, Elomir, pelas palavras. A gente não tem, na verdade, o nosso sentimento do grupo não tem palavras para descrever a nossa felicidade. A gente lutou muito, muitos anos por isso. Eu, no caso, estou há 6 anos na invernada adulta. E, como o Ronaldo disse, a gente recebe ordens e a gente obedece bem. A gente está comemorando muito todos os dias. E eu acho que é isso, assim... O nosso sentimento é de outro mundo, assim, o quanto a gente ficou feliz com o jeito que tu nos anunciou no dia também. Foi bem, bem bacana. Eu, domingo, quando participei do almoço lá, da apresentação da Invernada, eu disse, eu peguei a frase que a prenda apresentou a Invernada e disse que ia repetir. Eu esqueci de falar o verde, né? Mas aí a emoção era muita e eu tive que me conter para ser o mais profissional possível. Mas eu não ia deixar de extrapolar o meu grito de campeão. A minha ideia era pegar um microfone sem fio e sair correndo. Sério, gritando, é campeão, Tiaraju. Mas aí eu não poderia ser filmado pela TV Tradição. Perderia o sentido do público que está lá fora. Né? Mas eu tinha essa ideia de sair correndo pelo ginásio, gritando, é campeão. E passar por meio daqueles grupinhos que ficam achando que já são campeões antes da hora... Sabe aqueles tipo Grêmio, assim, que foi campeão agora da Copa do Brasil e tal? Só que é diferente, né? Mas tudo bem. Então, é esse tipo de coisa. Mas, o Eduardo, conta para o nosso telespectador do programa Voz da Tradição. Isso tu nos contou antes aqui, que tu estava numa fila, uma pessoa te abraçou, te beijou, porque tu estava com a camiseta do Tiaraju. Só para passar para o nosso telespectador do programa Voz da Tradição, o que é ser Tiaraju? Sim, eu estava numa fila do... numa loja, e na verdade eu tenho uma tatuagem do Tiaraju nas costas, e ela leu a frase, que eu tenho a frase nas costas, essa terra tem dono, e ela leu e ficou muito emocionada, e chorava, e dizia, nossa, meus filhos dançaram lá por muitos anos, e eu fico emocionada pelo título, nós também queríamos conquistar, a gente dançou em 97, e eu fiquei assim, sem saber muito o que falar para ela, mas agradeci que o título era de todos nós, de todo mundo que passou, por todas essas gerações que passaram, a gente também
parabeniza eles, porque eles também fazem parte desse campeonato. Muito obrigado, Eduardo. Eu fiz questão que tu falasse para o nosso telespectador, porque eu achei isso de suma importância, que depois eu vou contar o que aconteceu comigo. Eu nunca recebi tanto parabéns na vida na partida segunda-feira, né? As pessoas sabem da nossa ansiedade para ser campeão e do nosso merecimento para ser campeão. As pessoas sabiam disso, de muitas críticas, depois escrevendo, me criticando por fazer parte do movimento e que lado eu estava. Até isso a gente ouviu em outros anos anteriores. Aí tu te posiciona como ético e explica para as pessoas que a nossa vez vai chegar como chegou. Cristiane Brown. Por favor, te apresenta. Eu faço questão de te apresente completa. Boa tarde a todos. Não só bailarina do Tiara Viu. Boa tarde, Alomir. Cristiane Brown. Eu gostaria muito de agradecer a oportunidade de estar aqui representando a nossa Invernada e representando a nossa entidade, a todos que estavam com esse grito engasgado, inclusive tu, Elomir, como tu mesmo falaste. Foi espetacular receber o teu carinho num momento tão importante para nós. E eu comentei também, eu gostaria de compartilhar o que eu senti no momento, que quando tu foste anunciar e anunciou o Tiaraju como campeão, eu senti o ginásio nos abraçando. A nossa rodinha do grupo, a emoção foi muito linda, assim. O grupo comemorando e o público junto com a gente, assim. Foi emocionante. E eu gostaria de agradecer as tuas palavras, que nos emocionaram muito. Por mim, eu estava falando até agora. Porque tu esperar 20 anos para poder fazer isso e ter a oportunidade de estar lá para fazer isso, como eu disse, agradeci durante todo o início da minha divulgação do resultado, agradecendo a Deus por estar no Enarte, por aquele momento, por ser único, ser ímpar, porque isso é uma coisa, gente, que a gente leva para sempre na vida da gente. Você pode ter certeza disso. Assim como a injustiça também. A gente leva, a gente não esquece. A gente não esquece também. Cris, muito obrigado. A Cris Brown é sobrinha neta de Jaime Caetano Brown. A Cris é filha de Adriana Brown, grande amiga, grande tradicionalista. E quando eu vi que a Adriana disse, minha filha vai dançar no Tiaraju, quantos anos faz você está no Tiaraju, ô Cris? Eu entrei em 2003 no Tiaraju. 2003. Isso. A tua mãe disse, minha filha está indo dançar no Tiaraju, escolheu o CTG certo agora, né? Porque a gente fora, a gente brinca muito, nós, com o CTG do outro, a gente sempre brinca muito. E eu disse, escolhi o CTG correto agora, então tá aí, ó, viu? Grande Cris. E as crianças, tuas crianças estão dançando no Tiaraju, não? Não com sei certeza. Se o Ronaldo é favorável ou não. Com certeza, com muito orgulho. Pião, te apresenta aí, Pião. Mas me diga como é que foi ser o grande campeão do Tiaraju. Boa tarde, Elomir. Meu nome é Rafael. É uma honra estar aqui, né, com a família Tiaraju no teu programa, participando. E a emoção de ser campeão é aprender a usar esse lenço verde. Né? Estou 6 anos no Tiaraju. E eu sei o que é dor. Eu sei o que é derrota. Felicidade, tristeza. Nesses longos tempos que eu passei no Tiaraju, e ainda estou, pretendo seguir até meus 40 anos. Tenho 10 anos ainda pela frente para dançar. Não, tá. Não revelando a minha falta idade. Pouco. Né? Quando não tem mais para dançar, faz que nem eu. Vai, pega o microfone e sai falando. E é uma emoção que não tem explicação. Né? O que eu fiquei impressionado foi no momento que deu o segundo lugar. Vi outros grupos abraçados na gente já, né? Com aquela corrente, passando aquela energia positiva e gritando no nosso ouvido que a gente era campeão. Né? A gente já, o ano passado, a gente pegamos o vice-campeonato, a gente esperava almejar o título, mas esse ano veio, porque Deus escreve por linhas tortas. Né? Então, era na hora de ser campeão. Tiraju foi campeão 2016. E eu não sei não, mas eu acho que se eu tiver a oportunidade de estar lá, eu acho que eu vou ter que criar outras frases. Ah, para continuar anunciando o CTG Tiaraju. Porque se nós fôssemos olhar para trás, injustiças, ou não teria sido a nossa hora correta ser o campeão ainda, nós estaríamos já no quarto título. Quarto título. Com certeza. Esse não seria o nosso primeiro, seria o quarto título. Então, o que a gente espera? É daqui para frente. Eu acho que é olhar para trás, crescer com isso e seguir, como o Ronaldo já disse. Certo. E o nosso primeiro capataz aqui já falou. 2017 já começou para o CTG Tiaraju. Acho que é isso aí. E vamos, eu vou te pedir agora, de novo, né? Antes de tu passar para esse rapaz de preto aí, tu passa para o rapaz lá da ponta. Eu quero deixar o rapaz de preto aí por último para se apresentar.
Nós temos que botar no nós temos que colocar no Google o tradutor, não precisa. Não. Acho que não precisa. Por favor, Pião. Boa tarde, Elomir. Prazer aqui, meu nome é Rogério, campeão da Enart 2016. Dizer que é uma honra, é uma gratificante estar aqui, porque, como todos falaram, o que a gente sofreu para estar aqui, cara, aquele grito de campeão, ele saiu com uma gana, porque esse ano foi um ano muito difícil. Foi um ano brigado, surrado, de tu estar com o psicológico estressado, tu ter que abraçar o amigo, tendo vontade de dar um tapa na cara, tu ter que ser muito forte. Esse foi um ano assim, ó, que todo o Tiara Justo superou, acho, pela história, assim, pela dança, por tudo. Como eu te falei antes, tu chegar no Tiara Justo na segunda lá, que a gente foi fazer a festa, tu olhar pessoas que dançaram 97 chorando, os filhos deles que estão na McQueen chorando com o troféu, isso te dá uma felicidade tremenda, assim, tu chegar como a gente, a parte do bumbo lá que a gente fez, ali que a gente passou 20 dias fazendo aquele bumbo, e tu chegar e levantar aquele monstro de 3 metros lá, 300 quilos, e ver o ginásio vindo abaixo com aquilo, é uma sensação de dever cumprido, uma sensação que tudo valeu a pena, todo esse estresse valeu muito a pena. Gente, eu sei que valeu a pena. A gente, eu me dou o direito de comentar porque tive dentro, tive do outro lado, como pai, isso aí que o próprio Ronaldo falou e tu estás falando, superar, descobrir, fazer as 24 horas ter 34 para poder fazer, estudar, trabalhar, ensaiar, estudar, trabalhar. Não é só o Tiara Justo, são todos CTGs, mas a gente sabe que quanto que tu almeja um título, tu tem que te dedicar a isso. E quem esteve lá presenciou isso, eu presenciei isso durante 11 anos. Então, de ter que... Depois nós vamos conversar com o patrão aqui sobre esse problema que o Tiara Justo está enfrentando atualmente, e de eu pedir para os peões, por exemplo, naquela época, o vizinho ligava e pedia se nós podíamos sapatear menos domingo para segunda, até às 8 da noite. Porque só o sapateado no CTG Tiara Justo batia no quarto cara que mora no edifício do lado. Então, o que nós fazíamos? Saíamos cedo da tarde, aí as danças de sapateio fazia antes para não fazer mais barulho para os vizinhos. Hoje é o problema um pouco mais sério. Mas eu quero pedir para esse rapaz de preto aí, que já botamos o Google, ele vai traduzir. O Derli Oviedo. Seja bem-vindo ao programa Voz da Tradição. Antes que tu fale e te apresente, parabéns pela tua apresentação. Foi sensacional. Foi um destaque a mais. Para o nosso CTG campeão. Bom, muito obrigado. Meu nome é Derli. Aqui virou Derli, né? Mas é Derli. É Derli? É Derli. E tu és da onde, o Derli? Eu sou de Mendoza, divisa com Chile. E estou aqui há 3 anos, assim. E, na verdade, foi toda uma surpresa. Eu não sabia o que era o Enart, não sabia o que era... Quem te convidou? Quem me convidou foi Duda Freitas. Duda? Grande Duda. Duda não pôde estar aqui conosco. Não pôde. Mas ele que entrou em contato comigo. É mais, eu quase que tive contato com os guris, praticamente. Trabalhei muito com os guris. Depois vi que era uma família enorme, muito grande, mas meu contato foi quase todo com os guris. A gente se deu muito bem. Trabalhou duro. E aí, agora, quando cheguei em casa na segunda-feira, o primeiro que hice foi ver um vídeo assim, aí me emocionei, porque aí que tive noção de lo que... Caiu a ficha. Caiu a ficha. E aí, o Derli, vai continuar com o nosso Tiara Justo? É, a gente tá junto aí. Já é da família? Já é da família. Sabe que na época eu era diretor artístico, tinha um senhor lá que dizia assim, que eu precisava levantar o astral da... Porque a gente cuidava da invernada adulta, juvenil, xiru, imirim, miquim, enfim. E aí, quando precisava levantar o astral, eu pegava os pais assim para me ajudar a levantar o astral da galera. E ele disse uma coisa que eu nunca mais esqueci. Ele não está mais no Tiara Justo, porque os filhos saíram, e ele é meu vizinho lá em Gravataí. E ele disse, me ensinaram a amar isso aqui. E depois que a gente ama, a gente nunca mais esquece. Então não adianta vocês brigar comigo, vocês ficam bravos. Eu amo isso aqui e jamais vou esquecer. Isso o tio Cláudio lá de Gravataí disse. Tinha um casal de filhos que dançava conosco. Então, a vez que tu amou o Tiara Justo, ainda mais tu chegando e sendo campeão. Pensa bem. Quem era aquela prenda que dançou contigo no Enart? Ela é Emily Borghetti. Emily? Ela é Emily Borghetti. E, não, na verdade,
comecei a amar o Telaju porque eles, além de a gente trabalhar muito, eu fui muito bem tratado todo o tempo todo, assim, eles me trataram muito bem e isso fica. O verde também agora tem outro significado, sabe? Uma cor que toma outra. Por todo o que passou, por todos os momentos lindos que a gente vivenciou. Isso aí. Mais uma vez, parabéns pela tua apresentação. E Deus sabe, por isso que eu agradeci a Deus o tempo todo, porque a minha ansiedade desse ano foi que nada desse errado com a Invernada. Porque em matéria de dança eu sabia, conhecendo o Ronaldo, como eu conheço, conhecendo os dançarinos do CTG, Tiaraju, como eu conheço, eu sabia que o Tiaraju vinha para ser campeão. Então eu tinha muito medo de ser uma coisa errada. Tu sapateando assim daquele bumbo lá, aquele troço árbitro, quando os guripos fechavam aquilo, meu Deus do céu. Se não, imagina quem está de fora, ansiedade. Não para vocês que ensaiam, praticam, para quem está de fora, cria uma ansiedade maior de nada dar errado. E quando terminou a apresentação, que nada deu errado, que o ginásio levantou, primeiro o ginásio lotou para ver o Tiaraju dançar. Eu observo muito, porque tu está apresentando, tu sabe. Está vazio, não está vazio, tu sabe que hora o ginásio enche, para ver as Invernadas dançar. E o Tiaraju lotou o ginásio. E o público levantou e aplaudiu, tipo, bom, somos campeões. Mas, tendo em vista os últimos anos, preferi ficar na minha, né? Preferi ficar quieto. Mas quero te agradecer pela tua apresentação lá e por estar aqui no nosso programa Voz da Tradição. Eu vou chamar mais uma vez o nosso patrocinador e já volto conversando com o grande instrutor de dança, com Ronaldo Esteves. Erva mate e chás Barão, o verdadeiro sabor do chimarrão. A erva mate Barão, a preferida do chimarrão e nos corações dos gaúchos. Senhoras e senhores, de volta com o programa Voz da Tradição. Hoje eu estou trazendo para os senhores, no último programa de 2016, o grande campeão do Enart, o CTG Tiaraju, de Porto Alegre. Porque esta terra tem dono. Eu vou dizer de uma vez, senão eu acabo esquecendo. Eu ia dizer no início do programa e esqueci. Eu, quando apresentava o CTG Tiaraju, lá ao lado dos músicos, eu fiz isso 2 ou 3 anos, eu apresentava da seguinte maneira. Senhoras e senhores, com orgulho de sermos gaúchos, porque esta terra tem dono. Com os senhores, o CTG Tiaraju. Quando era lá no CTG Tiaraju, eu dizia, família Tiaraju, com orgulho de sermos gaúchos, porque essa terra tem dono, com os senhores CTG Tiaraju. E isso eu criei isso. Essa terra tem dono, essa terra tem dono. E eu não ia perder a chance de dizer agora essa terra tem dono. Né? E vai continuar tendo por longos anos. Ronaldo Esteves, teu primeiro título, Ronaldo, como instrutor? É, como instrutor, sim, não é na arte, é o primeiro título. Tu é de Porto Alegre, Ronaldo? É, eu nasci em Porto Alegre e fui morar no Uruguaiana, eu tinha mais ou menos uns 4 anos de idade. Fui para a fronteira e fiquei lá. Agora faz uns 6 anos, mais ou menos, que eu estou lá de Porto Alegre de novo. Eu tinha comigo que tu era, tinha sido campeão pelo Gildo, tu não era o instrutor? Não, não era o instrutor do Gildo, não. Tu vê como a gente... Não pesquisei nem nada. Na época que disseram, eu confundi. Quando tu veio para o Tiaraju, eu achei que fosse tu o instrutor do Gildo. E tinha vindo para o Tiaraju. O grande Ronaldo Esteves. Então, é o teu primeiro título de uma série agora, então, Ronaldo. Que Deus lhe ouça. E, Ronaldo, e tu é instrutor de outros CTGs, não? É, eu trabalho com outros CTGs, trabalho também com... Trabalho lá com o nosso Chiru, nosso juvenil. Ah, te ajuda a aula para outro. Isso, é, o nosso Chiru é bicampeão estadual. Sim, eu sei, é impressionante. Na categoria Chiru. O pai do Duda lá, se exibe, que eu vou dizer uma coisa, né? É, eles são bicampeões. Acha que dança? É. É outro grande amigo Carlinhos, É outro grupo que ensaia muito também, então a gente tem esse segmento, né, nas categorias de base lá para a gente dar uma continuidade, né, em toda a entidade. E eu trabalho com dança tradicional desde 2002, que eu trabalho com dança tradicional. Eu dei praticamente 10, 12 anos seguido nas categorias de base, mirim e juvenil. E aí, a partir de 2003, né, efetivamente, que eu fui com os grupos para a final do Enart, assim, para chegar na final do Enart mesmo. Chegou a ser bailarino? Sim, eu dancei de 91 a 2000, 2001 mais ou menos. Tu dançava em qual CTG? Eu dançava no CTG de Sinuelo do Pago, de Uruguaiana. Eu sabia que tu era de Uruguaiana. É, de Uruguaiana. Mas que tal? Aí veio para ser campeão no Tiaraju. Ronaldo, vamos falar do campeão, Ronaldo. Porque como é que foi essa ideia de um bumbo legueiro? Quando eu cheguei no Tiaraju no domingo, antes do Enart, para participar do almoço, eu fiquei olhando aquilo tudo, meu Deus do céu, mais uma coisa para dar errado. Já fiquei ansioso. Mais uma parafernália. Não, é porque eu tenho a experiência que eu tive daquele jantar que o pessoal trocava de roupa antes, eu Sim. disse para o patrão Gilmar, não vai dar tempo, faz esse troço depois, porque eu ficava numa ansiedade.
da troca de roupa antes. Porque uma coisa é tu fazer depois não dá, tu pega as mochilas, sai fora do tablado e deu, né? E antes não tem como fazer isso, né? E eu fiquei numa cidade, deu tempo, tudo certinho. Mas a gente sabe que vocês ensaiam, mas, sim, poxa, é muito tempo, cara. Troca a roupa e bota a roupa e agora não vai dar. E fazem isso direto lá no Enarte, né? Isso causa ansiedade na gente. Como é que foi o tal do Bumbo Legueiro? Como é que foi essa pesquisa, Ronaldo? Como a gente falou que já inicia 2017, a gente tem uma equipe da proposta, a proposta do Enarte, que é uma equipe voltada para essa proposta, composto por algumas pessoas, vários integrantes do grupo, aí nós temos pessoal da patronagem, temos coordenação. Então, essa equipe, a gente vão surgindo as outras temáticas, as propostas. Aí, esta equipe, nas reuniões da proposta, a gente vai resumindo as propostas, vai diminuindo cada vez mais aonde a gente quer chegar. E este ano do Malambo, como é um dos aspectos muito fortes do Tiaraju, o sapateio, e a gente fez o desafio do sapateio, que foi 2011. Deixa eu te interromper. Sabia que os peões do Tiaraju sapateando, quem conhece o Tiaraju, vocês estão sapateando aqui dentro, certo? Eu estou lá fora. Eu sei se os peões são do Tiaraju ou não. Vocês sabiam disso ou não? Há muitos anos é dito isso. O sapateio do Tiaraju é diferente. Não pergunto o quê, porque eu não sei sapatear. A característica do sapateio do Tiaraju é diferente dos demais CTGs. Continue, Ronaldo. E aí, em 2011, nós fizemos a ideia do desafio, né? E 2015, a ideia do surgimento do sapateio, né? A maneira que nós contamos ano passado, com que estava lindíssimo ano passado. Os operários usavam para diversão na uma carga horária muito extensa de trabalho, então eles usavam para diversão, para, né, digamos assim, para desestressar um pouco a sua carga horária de trabalho. E aí daí foi surgindo o sapateio. Nós contamos alguns segmentos do surgimento do sapateio. Como é uma das características fortes do Tiaraju também é o sapateio, esse ano a gente queria a ideia de seguir no sapateio. Bom, virou o ano, a primeira palavra que surgiu foi, bom, a gente tem que dar uma característica rio-grandense, uma influência rio-grandense, que é do nosso povo aqui sul-americano, né, da América Latina, que é a ideia que veio o Malambo. E todo mundo, quando nós saímos do Enarte, o pessoal diz, pá, no que vem você tem que vir com o sapateio, muitas pessoas que nós falamos, e tem que ser o Malambo, porque acho que só vemos, acredito que o grupo fazer o Malambo é o Tiaraju. Aí nós já, aquela ideia já tinha uma, pelo menos uma vertente, assim. Aí nós reunimos a equipe da proposta, esse ano, como a gente teve a participação no desafio Farroupilha, a gente tem os segmentos do ano nos rodeios. Que fomos campeões. Que fomos campeões também, né, tivemos essa grande oportunidade de ser campeão. E aí, com todos esses segmentos, tivemos algumas apresentações, tem várias apresentações, os grupos fazem alguns shows, né, durante o ano no Rio Grande do Sul. E com tudo isso, acabamos, a proposta foi tomando uma dimensão mais lenta do que os outros anos, digamos assim, porque a gente queria cumprir com todo o nosso ano, né, com uma excelência total. E aí, mas a gente tinha muita ideia forte do Malambo. Aí reunimos a equipe da proposta, e vai ser Malambo. E aí a gente tinha a Emily, que já vem há 2 anos conosco, trabalhando no Flamengo. E a nossa ideia era... Porque o nosso povo aqui do Rio Grande do Sul, aonde ele vai, em qualquer canto do Brasil ou do mundo, ele cita o Rio Grande do Sul como exemplo, né? Lá no Rio Grande do Sul, lá no Sul. E aí nós pegamos uma linha que seria ter o nosso norte de vida, o nosso caminho, né, a nossa luz da nossa vida, o Rio Grande do Sul, o Sul. No caso, como a gente já tinha tido uma abrangência em outros segmentos do sapateio, a gente queria pegar a raça do povo aqui latino-americano, né, do povo do Sul. E aí o Malambo, nada como, né, um dos ritmos e uma característica de dança muito forte para representar essa raça do povo, que uniu com a nossa força, como, né, tu falaste do sapateio, a característica do sapateio do Tiaraju, a pegada da gurizada, né, dos dançarinos. Então, nós acabamos unindo tudo isso, e aí surgiu a ideia, ó, fechou o Malambo, e aí nós fomos atrás. A Emily deu a ideia, ó, a gente queria uma pessoa muito forte para trabalhar o Malambo junto conosco, né, como ela trabalha o Flamengo. E aí ela disse, ó, tem o Derli, o Duda pegou o telefone, ó, vamos atrás do Derli, e aí nós descobrimos o Derli aí que veio... Né, para somar conosco, para contribuir muito para o trabalho. Os primeiros ensaios, os peões, a gurizada sentiu muito, porque era bem puxado, né, a gente saber fazer... O Malambo é diferente, é isso? É, bem diferente. Fazer um minuto e meio de Malambo, vou falar assim, né, Derli? Nem vou falar um minuto e meio, mas vamos um minuto de Malambo puxado como ele é feito, a musculatura tem que estar muito bem preparada. O dançarino, ele tem que estar muito bem alongado e aquecido, e para desenvolver muito bem, porque ele exige muito desde o quadril até a ponta do pé, né, toda a desenvoltura.
E aí, então, para os guris, os primeiros ensaios, a gente começou com as oficinas lá em agosto. Agosto, né, Derli? É, ali aqui, na segunda quinzena de agosto a gente começou muito forte. E aí nós tínhamos duas vezes na semana oficinas com o Derli, com a Emily, porque ela puxou muito forte o flamenco, né, que a gente queria dar uma cara também da influência espanhola, porque a gente sabe que a influência espanhola nos povos da América Latina ela é praticamente em todos os países, né? A Espanha ela foi uma colonizadora praticamente em todos os países da América do Sul, né, vamos dizer assim. Então a gente também queria retratar isso da força da Espanha, né, na formação da cultura do povo rio-grandense e também pelo sapateio do flamenco, que é uma característica que as gurias assumiram muito bem com a Emily. E aí a gente foi casando tudo isso com um bom planejamento e a gente também queria fazer alguma coisa sobre o som. O som que motiva o sapateio. E aí o bumbo legueiro é uma representação, né, foi trazido aqui para o Rio Grande do Sul pelo, né, tio Nico aí, né, e pela família Fagundes. E aí a gente tinha uma ideia que o bumbo legueiro ele é um som que leva além das fronteiras. É, e nada como a gente colocar um som autêntico que puxa, né, influência também a latino-americana, que é o bumbo legueiro. Aí a ideia de a gente tocar o bumbo, seria tocar do bumbo, como a gente fez para pergunta e resposta, peão e prenda. E aí surgiu a ideia que nós tínhamos, pô, tendo um casal que dançava, né, nossos professores, digamos assim, a gente tinha que colocar eles na ideia da coreografia junto conosco no palco, né? Então, disse, bom, vai ser desde a entrada até a saída, vamos trazer o Derli e a Emily junto no palco para representar, né, a imagem, a gurizada se espelhar neles. E deu certo, aí surgiu a ideia do bumbo. Bumbo gigante, na ideia, bumbo grande, né, digamos assim, a gente chamava bumbo gigante porque era, a gente tinha os bumbos normais, a gente colocava no lado e ele ficava imenso, né? E era um desafio também, né, dançar em cima do bumbo, porque a gente sabe que a gente não pode correr o risco no Enarte de ter um acidente, né? A gente tá sempre era o meu medo. É, tá sempre se precavendo em tudo, é tudo bem estudado, bem planejado. E a ideia inicial era os dois em cima do bumbo. Só que a ideia também que para a gente não correr nenhum risco. Eu ia te perguntar se a Emily tinha ficado com medo. Não, e a ideia também para a gente não correr o risco de um acidente e também para a gente poder evidenciar muito bem os dois dançarinos e o grupo todo, a gente achou melhor que ela dançando junto com o grupo e ela vindo num desafio de um para o outro, ela entrando na frente do palco, né, junto com o Duda, com a Emily, com o Anderson também, que participou também efetivo com, né, na nossa coreografia. E aí a gente chegou ao consenso, não, vamos fazer os dois, um no chão, né, porque a Emily, né, dispensa comentários com o flamenco dela, com o talento dela, e o Derli em cima do boom. Então, a coisa que acabou, chamaria atenção de duas formas, e nós conseguiríamos contar um pouco da história do som do bumbo e do som do sapateio, e teria uma temática com início, meio e fim, né? Porque a gente, o Enarte para nós não é só o visual, a gente também quer contar a história, a gente também quer saber contar a história, porque a gente sabe que tem um público lá que vai para visitar o Enarte, mas nós temos muitas pessoas que também vão, que entendem de dança, que entendem da apresentação artística, então nós queremos abranger o público em geral mesmo, tanto o avaliador, como o público espectador, como aquela pessoa que às vezes está passando dentro do ginásio, que está visitando o parque, mas que está assistindo a apresentação, com o visual, né, com a parte da emoção também. Então acabou a gente, né, só que a gente tinha um grande desafio que era fazer o bumbo, porque nossas alegorias lá, nossos acessórios, o nosso cenário é feito pelos dançarinos, pelos pais, é tudo criado mas dentro do tirajão. Mas foram os peões que fizeram aquele bumbo? Não, aí não tinha, porque era também o bumbo foi um dos últimos acessórios, teria pouco tempo para desenvolver ele, né? Tinha 30 dias mais ou menos, né, Rogério, que a gente começou para desenvolver que seria o bumbo de tantos metros. E aí, nós na reunião da proposta, e aí vai fazer o bumbo, e os guris, não vai dar tempo, tem muito ensaio, tinha um ensaio de malambo também. Rogério disse, meu pai faz o bumbo, que é o pai do Rogério. E aí nós, mas como que ele vai fazer? Porque ele trabalha todo dia, e aí o homem saía todo dia do trabalho às 6 da tarde e ia até a madrugada construindo o bumbo. Ele, o tio dele, o Rogério. E às vezes os guris, no finalzinho do trabalho, deram uma passada lá também para ajudar muito. E ele todo dia, naquele bumbo, construindo prego a prego, martelo a martelo. E aí a gente foi para lá, os guris foram para lá, testavam o bumbo, às vezes estava metade do bumbo, eles subiam em cima, subiam no bumbo para fazer alguma coisa sapateada, que já tinha uma lã para ver a resistência, tudo. O material, a gente, junto com o pai do Rogério, eles tiveram um grande cuidado para a gente ter uma resistência boa, né, para não ter, para sair um som também, porque as gurias iam tocar no bumbo.
Então, daí foi, as coisas foram, né, com muito comprometimento. Que tamanho tem aquele bumbo? Ele tem 3 metros de altura por 2 de diâmetro, né, Rogério? Nossa Senhora. É, ele tem 3 metros. A ideia era fazer maior. Só que a gente sabe que a gente precisa uma a dimensão e a mobilidade para montar ele muito rápido. E até para passar no ginásio, na porta, a gente também não quer atrapalhar todo o desenvolvimento tal, nosso do grupo, até para não ter aquela... Porque é muito treinado, né? Aquilo que tu falaste sobre montar ele em 2 metades e tal, foi muito treinado. A gente tinha cronometrado cada segundinho do que poderia dar certo. E então a gente... Pensou, não, acho que é um diâmetro bom, um tamanho bom, que vai ter um visual legal, que vai ficar com segurança para eles dançarem em cima, e vai dar o efeito que nós precisamos, e vai dar a representatividade que a gente queria, né? E no final deu tudo certo, acredito que a gente ficou com uma temática bem completa em relação à nossa proposta, né? E conseguimos falar do som da América Latina, o bumbo é uma representação muito boa. O malambo e o flamenco são duas características de sapateios muito forte, marcante, tem muita influência no nosso povo rio-grandense. Ficou muito bonito. E deu muito certo, graças a Deus. Apesar que o ano passado estava lindo também, né, Ronaldo? Sim, também. O ano passado estava lindíssimo, poxa, chamou atenção, continuou chamando atenção o ano inteiro, o pessoal procurava a gente, porque a gente está sempre à frente das câmeras, a gente fica muito conhecido e as pessoas encontram a gente. Pai, tu não cansa de falar que tem Tiaraju, tá? O que era aquela coreografia do ano passado, que coisa linda. Porque, na verdade, a gente sabe que ganha o Enarte são as danças tradicionais. Sim. Ponto final. Mas o público, como tu falaste, Ronaldo, não vai lá para ver as danças tradicionais. Eu tentei trazer aqui no programa, não consegui trazer, o Ronda Charrua. Porque o Ronda Charrua foi um ano foi campeão e depois só se preocupou em mostrar exatamente a beleza da arte. Não se preocupou com o tempo. O Ronda Charrua foi ano passado, passou para si 2 minutos de tempo, não estava nem aí. Mas mostrou toda a arte deles no domingo. Então, o bonito para mim do Enarte não é o cana verde, o pezinho, o pau de fitas. O bonito é a entrada e a saída. E o Tiaraju vem beliscando essa beleza já há alguns anos pelo comentário das pessoas, né? A gente tem uma grande preocupação. Claro, a gente sabe que o público do Enarte, até pela dimensão do ginásio, ele precisa de um visual, né? Porque não adianta a gente pensar somente no desenvolvimento coreográfico. Então a gente pensa, além do desenvolvimento coreográfico, a parte do cenário, a parte que vai abranger quem está lá, talvez, lá no último degrau da arquibancada. Porque, querendo ou não, nós somos artistas e a gente quer atingir o coração das pessoas que estão nos assistindo. Eu sempre digo para os dançarinos, nós temos que trazer o público para dentro da apresentação. Mesmo como, nem que seja na cana verde, ou nem que seja na quera humana, mas da entrada até nós sairmos do brete da saída, nós temos que fazer o público vir para dentro da apresentação, ele sentir conosco o sentimento que a gente quer passar, né? Então, a gente tem todo esse cuidado. A gurizada é muito dedicada nas danças tradicionais. A gente sabe que o campeão sai das danças tradicionais. Claro que é um contexto todo. A gente sabe que uma apresentação tem que ser completa. Mas eles são muito comprometidos, né, nas danças. E a gente sabe que o Enarte é uma competição, lá no domingo, principalmente, muito difícil. A gente sabe que é o detalhe que vai fazer a diferença. E a gente disputa o Enarte. Os grupos disputam com grandes grupos. Né? O campeão ele não vai sair por um acaso. O campeão vai sair porque ele fez a diferença, ele fez talvez um detalhe a mais, ou no momento da apresentação ele conseguiu fazer o todo, né? E a gente sabe que os 5 primeiros eles trabalham muito, tanto quanto os outros, mas no momento do palco às vezes eles conseguem fazer a diferença, e aí isso aí com certeza consegue preencher todos os requisitos que precisa para avaliação e para contemplação do bailarino no palco, né, do dançarino. Então acho que isso faz a grande diferença. Faz tanta diferença que Tiaraju manda nessa terra, porque essa terra tem dono. Vou chamar novamente nossos patrocinadores e já voltamos em seguida. Condicionador de metais Alpha X, o mais moderno condicionador de metal do mercado. O único com nanotecnologia. Alpha X, à frente do seu tempo, diferente de tudo. Alpha X é um nanocondicionador de metais de última geração, pela sua excepcional afinidade com os metais, sob a ação da temperatura e pressão. Fixa-se na superfície das peças, criando uma barreira anti-atrito, extremamente poderosa. Alpha X tem ativos polares que formam uma camada protetora adicional que potencializa ainda mais o seu efeito.
Alfa X migra totalmente para a superfície dos metais, saindo do lubrificante. Alfa X não altera nem interfere nas folgas originais dos fabricantes. A barreira é nanométrica. Tu adiciona o Alfa X no motor a cada 20 mil quilômetros do teu veículo. Nas motos, a cada 4 trocas de óleo. Tu encontra o Alfa X nas lojas de autopeças e centro automotivos. Alfa X é o único condicionador de metais com nanotecnologia. Senhoras e senhores, estou apresentando os senhores do programa de hoje, o grande campeão do Enart 2016. Então eu queria te convidar para continuar participando dessa nossa roda de mate. Tu que ainda não conhece os nossos integrantes, patronagem, peões, instrutores, o grande homem que dança o malambo. Está certo, Ronaldo? É malambo? O malambo, o homem que destacou lá no Enart pela altura que ele dançou, 3 metros de altura, é o grande argentino. Argentino, o Derli Oviedo. Viu como eu te disse que ia rolar castelhano? Eu só sei tudo. Mas eu queria dizer aos senhores o seguinte. O Tiaraju me deixou, me fez com que eu encerrasse o ano muito feliz. Apresento no MTG desde 2007. Me aposentei e me levaram para ser mestre cerimônias do MTG. Mestre cerimônias desde 1995. Eu trabalho como apresentador e mestre cerimônias. Depois me formei radialista. Achei pouco, me formei jornalista. E uma das minhas características atrás do microfone é a emoção. Uma coisa eu aprendi lá na faculdade. Que cada jornalista, cada apresentador tem a sua característica. E uma das coisas que os professores sempre falavam, porque eu nunca faltei uma aula, foi a seguinte. Usem a emoção de vocês. Sejam vocês mesmos. Não tenta ser William Bonner. Não tenta ser Faustão. Não tenta ser Silvio Santos. Seja você mesmo. E é isso que a gente faz. Então, no momento de emoção, eu tenho ciranda de prenda, que eu anuncio o nome da prenda, que eu tenho que engolir a saliva para dar o nome da prenda. Porque tu olha para 1000 pessoas no ginásio, estão todos olhando para ti, ninguém respira para ouvir tu falar o nome da prenda. Isso é uma emoção ímpar. Isso é um momento ímpar. É diferente do Enart. Porque o pessoal conhece, vê as danças, sabe quem são os grandes nomes. Mas uma ciranda de prenda não tem isso. Ninguém assiste o concurso das prendas. São 80 prendas, 90 prendas. E cabe a nós divulgar o nome de uma. E aí tu tem que ser muito profissional para poder fazer isso. Não pode ser qualquer jornalista. Tu tem que conhecer o que tu estás falando. Mas nunca deixa de usar a emoção. Eu sou instrutor do DESED do MTG, do CEFOR. DESED é do Banco do Brasil, do CEFOR. E uma das coisas que eu ensino ao pessoal, nunca imite ninguém, seja você mesmo. Vai falar em público? Põe para fora o que tu sabe falar. Ah, mas eu tenho medo. Não, alguma coisa tu é bom. Tu começou a pedir isso agora ali pro Derli para nos falar nos malambos. Ele vai falar para nós aqui 2 horas no malambo, porque ele é muito bom nisso. Ronaldo, fala como instrutor. Também, patrão, fala como patrão. Cada um de nós tem esse segmento. Agora, tu poder anunciar o teu CTG, que tu criou uma família lá dentro por 11 anos. Prendas, bailarinas. E uma das coisas que tu falou em história, Ronaldo, como a nossa prenda ali, Eduarda, falou. Na segunda-feira, eu tive a minha filha estava me visitando. Não dança no Tiaraju há mais de 10 anos. Ela parou de dançar. Me abraçou chorando e disse, pai, nós somos campeões. Ela não me deu bom dia. Ela entrou na minha casa e me abraçou e disse, pai, nós somos campeões. Nós, Tiaraju, é campeão. E aí, assim, ó. Isso é só Tiaraju. Que acontece isso. Esse lenço verde aí, Derli, que tu chega nos lugares, ou às vezes assim, chegou o Tiaraju. É assim que nós somos recebidos. Não é assim que nós somos recebidos? Eu queria fazer uma pergunta para vocês. Há pouco o nosso capataz aqui disse que o Tiaraju foi a rodeio e foi para os rodeios litorais. Foram o rodeio do Mercosul, não, em Gravataí, não? Não foram? Tava festejando ainda? Ah, quer dizer que depois do título de tira férias? Mas que maravilha. Eu aqui trabalhando. Mas que maravilha. Patrão João Paulo, vamos mudar um pouquinho essa prosa aqui. Eu só quero que o senhor me conte para nós, em rápidos pinceladas. Diz que o Tiaraju vai fechar agora, porque tem uns vizinhos lá que não querem mais ouvir sapateio de malambo, nem bumbo. Como é que essa história aí, patrão? Pois é, Lomir, sabe que o Tiaraju hoje, 54 anos de história no tradicionalismo, né?
E ali, naquele mesmo local, no bairro Jardim Itu Sabará, onde a gente está lá instalado, né? Mas, infelizmente, esse ano nós tivemos uma situação muito desagradável lá, né? Com um morador, né, que encaminhou uma denúncia do barulho lá para o Ministério Público. Né? E a gente está contornando essa situação. Já tivemos já 3 audiências lá junto com o Ministério Público, né, juntamente com o morador, mas a gente está tentando contornar, porque, como eu disse, né, 54 anos de história, divulgando a nossa cultura, e os resultados estão aqui hoje, né, de todo esse trabalho cultural que a gente desenvolve, social, né, dentro do bairro, eu acredito que nós não podemos deixar fechar a nossa entidade. Né, e por isso que a gente está junto com o Ministério Público. Já fizemos também algumas propostas, né, para fazer se adequar, fazer a nossa acústica, e para isso envolve muito dinheiro, né, precisamos muita verba para isso. Né, mas a gente está tentando para que isso aí aconteça de forma tranquila e que isso aí não venha acontecer para nós, né, porque é muito desagradável. Mas há uma coisa bastante agravante, por exemplo... A nossa invernada adulta foi a mais afetada, na verdade. Se quer invernar, não podia ensaiar no Tiaraju, era isso? Tinha que ensaiar fora? Até em função do horário, Lomir, porque a gente sabe que a gurizada, elas estudam, né, faculdade, trabalham, e o horário seria basicamente após esse expediente, que nos deu uma restrição contra a fazer os ensaios da adulta, né, que foi a mais prejudicada. Mas a gente agradece muito, até gostaria de agradecer, as entidades também que nos ajudaram, né, lá de Alvorada, o CTG Campeiros do Sul, nos abriu as portas para que a nossa invernada pudesse ensaiar lá. O CTG Coxilha Aberta, né, nosso co-irmão ali da Zona Norte, né, o Valente da Tradição, também nos proporcionou lá o local para que a gente pudesse fazer esses ensaios. E ali o Gaúcho do São José, no Zequinha, né, que lá a gente pôde, né, aproveitar bem mais e fazer os ensaios fora do horário. E aí foi um agravante muito sério, porque o grupo teve que se deslocar da nossa casa, né, e recorrer a outros locais para que fizesse esse trabalho dos ensaios. Né. Então eu queria agradecer todo esse empenho que tivemos, inclusive com o grupo, né, a toda a parte de organização das coordenadoras, a Patrícia e a Márcia, né, que também fizeram essa organização, né, a patronagem, mas a gente teve muita dificuldade, né, desse ano termos ganho o Enarte 2016, mas com muita dificuldade para fazer os ensaios internos dentro da nossa casa, em função dessa restrição com o Ministério Público e o morador. Isso é muito desagradável, mas sabemos que temos outros tipos de barulho que incomodam bem mais. Eu vou falar um. Para não falar o principal deles, porque aí vão dizer que eu estou criando aqui revanchismo. Mas um dos barulhos que me incomoda muito é o som alto em carro. Madrugada, tu está dormindo, quem tem criança sabe muito bem disso. Daqui a pouco passa o meu amigo lá na frente de casa com o som do carro 2 horas, 3 horas da manhã, com aquele som maravilhoso assim que a cidade inteira ouve. Isso não conseguem conter. Agora, onde tem a cultura gaúcha, onde tem um centro de tradições que só... tem toda uma organização, regras em cima de regras, aí as pessoas querem fechar. Aí a culpa é do governo federal. Né? A culpa é do governo. E ninguém assume a sua parte. Mas eu tenho certeza, patrão, que o senhor deve estar bem calçado de advogado e com esse título de agora vai ser um pouquinho mais difícil de fechar o Tiaraju. E uma coisa eu vou lhe dizer, se fechar o CTG Tiaraju, não vão terminar com a invernada campeã do Estado. Com certeza, Lomir. Eu acho que eu vejo também que eu acho que todas as entidades hoje dentro de Porto Alegre, eu acho que todo o Rio Grande do Sul, na verdade, também tem problemas de acústica. Na verdade, não é só o Tiaraju. Né? Então, a gente tem que, na verdade, se adequar ao processo, né? Mas, ao mesmo tempo, eu vejo que isso aí a gente vê por outras também que também estão no mesmo problema. Né? Nós tivemos uns co-irmãos aqui, que a gente sabe, que também estão com problemas junto ao Ministério Público do barulho. Né? Mas a gente vai tocando e vai lutando para que isso não aconteça. Que nós temos que ter continuidade da nossa cultura, da nossa tradição. Né? Sem dúvida. Meus amigos, o programa está se encerrando. Estamos chegando ao brete final do programa. Vou passar o chimarrão aqui
para o patrão João Paulo e vou pedir para que vocês se despeçam como campeões lá do nosso amigo Rogério, até chegarmos novamente aqui no patrão João Paulo. Rogério, muito obrigado por ter de férias campeão e ter vindo ao programa Voz da Tradição. Muito obrigado. Eu que agradeço, em nome da toda a família lá de Araju. É uma honra e agora é só festa, né? 2017 está aí, mas por enquanto vamos comemorar bastante esse nosso título aí, que vai vir muito mais pela frente. Tiaraju é campeão até novembro de 2017. E por que não continuar campeão? Aí está na mão de vocês. Aí está na nossa mão. Derli, Oviedo, muito obrigado. Muito obrigado a você. Obrigado por escolher o Tiaraju, obrigado pelo brilho que tu deu e obrigado por estar aqui no programa Voz da Tradição. Obrigado pelas palavras, obrigado pelo trato. E obrigado aqui por ter esse espaço aí para falar de tudo o que aconteceu durante todo o ano e tudo o que vai seguir vindo. Muito obrigado ao Derli. Ele disse que não é Derli. Aqui está sendo chamado de Derli, mas é Derli. Grande, Rafael. Queria agradecer a oportunidade mais uma vez, né? E muito grato pelas palavras que você falou para nós aí, né? Está divulgando o nosso trabalho e, se Deus quiser, 2017... em novembro, a gente vai levantar o caneco de novo. Será que vocês vão me dar a honra de encerrar o programa 2017 com o CTG Tiaraju? Com certeza. Mas aí eu vou querer que venha toda, hein, Vilar? Não tem como, então, porque a gente grava normalmente durante a semana e tal. Obrigado, Rafael. Cristiane, muito obrigado. Tu não quis apresentar a neném, né? Para o nosso telespectador, né? Mas a Cristiane tem nenenzinho, é uma menina, a Antônia. Dois meses. Já nasceu campeã. Já nasceu. Mas que tranquilidade. Tudo que a gente vem lutando, 54 anos, 2 meses e já é campeã. Muito obrigado, viu, Cristiane, por estar aqui conosco. A gente sabe que tu veio de Malicuia, né, com a filha, com o Ronaldo, com o esposo e tudo mais. Muito obrigado. Obrigado de coração. Eu que agradeço, é um prazer. Eduarda, continue emocionando o nosso público lá fora com a tua tatuagem. E dançando não precisa nem falar, né, que estava maravilhoso. Eu que agradeço, obrigada pelas palavras, agradecer a todo mundo que nos ajudou também, aos CTGs que o patrão falou, todas as pessoas que ajudaram pelo menos um pouquinho na nossa invernada, foi muito importante. Obrigada pelas palavras novamente. Ronaldo, antes que tu te despeça, Ronaldo, tu vai abrir o jogo do ano que vem ou o grupo está se reunindo, vou definir ainda? Não, conta que eles vão copiar, Não, mas o projeto já está em andamento. A gente já saiu do ginásio com a ideia do que a gente... Vai ser ano que vem. Já tem que começar para 2017. Já começou, já, na verdade. Eu só queria te dizer o seguinte, Ronaldo. Conhecendo o MTG como eu conheço, desde 2007, eu estarei no Enart em 2017, divulgando o resultado. Vocês podem ter certeza disso. Pela honestidade que o MTG trabalha, pela mudança que o MTG vem tendo desde que o Manuelito reassumiu a presidência e depois o Nairo, e agora ano que vem o Nairo de novo vai ser o nosso presidente, eu estarei no Enart, porque eu já estou com... eu tenho datas que eu tenho que agendar com o MTG. E as datas de 2017 já me foram solicitadas. Uma delas é o Enart, em novembro. Eu vou criar outra frase. Eu prometo que eu não vou esquecer o verde ano que vem. Se eu começar pelo verde, você sabe que eu te arranjo. Ronaldo, muito obrigado, Ronaldo. Eu fiz o mais descontraído possível o programa, porque tu estás trazendo para nossos telespectadores os grandes campeões de 2016. Muito obrigado, Ronaldo, por ser o instrutor do Tiaraju e dedicar de corpo e alma ao nosso CTG. Obrigado de coração. Agradecer, Lomira, ao teu programa Voz da Tradição, né, pelo apoio, pela oportunidade, né, o carinho que tu tem conosco e com a nossa tradição também, né, em especial ao Tiaraju. Eu gostaria também de agradecer a todas as pessoas, né? Não tem como a gente citar nomes, porque a nossa multidão de pessoas que contribuíram para o Tiaraju ser o Tiaraju, né? Vem muito antes de nós. E esse ano também muitas pessoas que, como falou a Duda, né? Um pouquinho do que dedicaram para nós, do que nos ajudaram, foi muito importante. A gente sabe a parcela de cada pessoa, de tudo que nos ajudaram. Então, agradecer a cada um de coração. Chegar a um título do Enart é muito difícil, a gente sabe que com muito sacrifício, né, a disputa é muito grande e a entrega tem que ser total. Né? Então, agradecer a cada um, a todos que acreditaram em nós,
né, que deram aquela força, que deram um apoio, que estiveram no nosso lado quando nós tivemos momentos de frustração, de falta de motivação, né, pela, talvez pelo algum acidente ou por algum obstáculo que talvez se tornasse tão grande que a gente, né, teve que enfrentar. Então, agradecer a todos. Né, parabéns pelo teu programa, parabéns pela tua sinceridade, a tua transparência. Só quem te conhece sabe que tu, como diz o gaúcho, não manda dizer, né? É olho no olho, e parabéns pelo programa. Né? Se Deus quiser, a gente vai trabalhar muito forte para honrar o teu CTG em 2017, com certeza. Nosso CTG. E aí eu vou trazê-los novamente aqui para encerrar o ano de 2017. Ronaldo, muito obrigado pelas tuas palavras, obrigado por estar aqui no programa Voz da Tradição. O meu programa é da Web TV, por isso, graças a Deus, por ser da Web TV, a gente atinge o mundo inteiro. Mas eu, quando preciso dizer alguma coisa, eu gosto de dizer para as pessoas, seja um elogio ou seja um desacato. Ofender não, porque eu não tenho hábito disso. Tenho ética. Mas se eu tiver que falar a verdade para o Ronaldo, eu prefiro olhar nos olhos do Ronaldo e falar para o Ronaldo. Não uso redes sociais para isso. Redes sociais eu uso para divulgar a nossa cultura, a nossa tradição. Muito obrigado, Ronaldo. Meu capataz, muito obrigado por estar aqui nessa tarde e noite de hoje, nosso programa Voz da Tradição. Muito obrigado pela sua presença aqui conosco. O agradecimento é nosso. E eu só queria referendar alguma coisa que já diz no nosso lema: honrar o passado. E vencer no futuro. E vencer no futuro. Esse honrar o passado. Aí, me deu a ideia de divulgar o ano que vem. Está aí. Esse honrar o passado hoje, eu botaria um paralelo com eles: agradecer o passado. Porque se hoje tropa e tropeiros, sendo um pouco chucro, estão por aqui, é porque outras tropas e outros tropeiros a trouxeram perfeito, até nós. Perfeito. Então, agradecemos de coração a todos os nossos antepassados, a todos os nossos precursores, pelo momento que nós estamos vivendo e podendo dedicar também a eles. Porque, assim como a Duda comentou, que tinham integrantes de Invernada de longos tempos atrás que foram para lá comemorar, nós tivemos também patrões de outros tempos que foram para lá, porque todos somos campeões. Parabéns à Voz da Tradição, parabéns a ti pela forma que tu conduz as tuas narrativas, os teus programas, e só temos a agradecer e dizer que isso engrandece a o Rio Grande do Sul, a nossa cultura, a nossa tradição. E que precisamos muito disso, precisamos de gaúchos, sejam da cepa, sejam atavistas, ou sejam até... me faltou a palavra agora... simpatizantes. Não, tradicionalistas e atavistas. Obrigado por tudo e até uma próxima oportunidade. Muito obrigado, Peralta, Jair Peralta, segundo capataz do Tiaraju. Paulo Menezes, muito obrigado, Paulo. Eu que agradeço, em nome do CTG Tiaraju, da patronagem, enfim, pela oportunidade de nós virmos no teu programa, na Voz da Tradição, que tu capitaneia muito bem, tu conduz muito bem o programa. E como o Jair Peralta falou, nos dá a oportunidade de divulgar a nossa tradição. Nós temos o CTG Tiaraju, nós temos um trabalho, e os demais CTGs, mas o Tiaraju, eu falo de propriedade porque eu estou lá dentro, tem um trabalho social muito forte também, além de sempre voltado à tradição. Então, isso a gente tem que levar ao mundo. Isso é uma marca do Tiaraju, de trazer a tradição. Nós temos peões lá a partir de 4 anos de idade, que dançam na Invernada Miquim. Então, são crianças, são pequenos, e já estão no brete ali, já enfileirando Invernada lá, o que dá muito gosto da gente ver. Então, agradeço novamente o espaço que tu nos deu e que o programa Voz da Tradição se perpetue também, e oxalá em 2017 estaremos comemorando mais um Enarte. Muito Deus obrigado, quiser, será um prazer. Não. Patrão João Paulo, muito obrigado. Meu amigo João Paulo, eu e o João Paulo entramos junto no Tiaraju lá para a década de 90, João Paulo. Nós conversando aqui, uma outra data aqui mesmo, na sede da primeira região, e descobrimos que nós entramos juntos lá no Tiaraju em 1990. Hoje o patrão João Paulo e eu do lado de lá divulgando os resultados e continuamos sempre, fomos bons amigos e continuamos sempre bons amigos. Família Tiaraju é isso. Muito obrigado, patrão. Muito obrigado. É eu que agradeço, Elomir. Nós agradecemos e vejo que esse tempo todo que a gente convive junto, desde 1990, dentro do CTG Tiaraju, isso para nós é um orgulho de nós estarmos lá
honrando esse lenço verde. Né? Eu queria, ao mesmo tempo, agradecer a você pelo esse convite, mais uma vez, dar os parabéns à TV Tradição, Voz da Tradição, que esse programa vem sendo divulgado a nível nacional e a nível internacional. Né? Parabéns mais uma vez. Também eu gostaria, também, Lomir, registrar um agradecimento com relação ao Enart, a toda a equipe que lá esteve trabalhando, do MTG, a sua equipe técnica, a sua equipe artística, né? Que esse ano eu parabenizo o presidente do MTG pela evolução tecnológica que já evoluiu bastante nesse Enart. Né? Então, eu dou esse registro, agradeço, e eu tenho certeza que o nosso presidente está trabalhando para que os próximos anos ainda seja melhor essa evolução, porque já tivemos o painel eletrônico com as notas imediata, já tivemos os sorteios já no meio eletrônico. Então, isso aí já foi uma evolução, coisas que anteriormente nós não disponibilizava esse tipo de mecanismo. Então, o nosso presidente Nairo está de parabéns. Então, eu quero agradecer a toda a equipe do MTG que lá esteve e a TV Tradição pela seu trabalho lá no Enart. E agradecer mais uma vez a nossa invernada adulta, agradecer ao Ronaldo por o trabalho que teve durante esse período junto, aos coordenadores, e também dar um extensivo a toda a família Tiaraju, na verdade, porque, como o Paulo falou, nós falamos, é uma equipe que está inserida no contexto, todos os pais, todas as crianças, então por isso que a gente diz, é família Tiaraju, isso aí para nós não tem preço, porque é tudo no contexto, na torcida, para que a gente possa chegar num evento, chegar lá e ter aquele troféu de primeiro lugar. Isso para nós é gratificante. Então, mais uma vez, eu quero agradecer e também agradecer a todas as patronagens que teve junto à frente desse Zenart, dos Fegart, né, os demais patrões, que nem o Paulo falou. E eu quero dividir esse ano com eles, esse troféu de primeiro lugar de 2016, porque eu, como patrão de 2016, me sinto orgulhoso de ter, né, acontecido esse prêmio, né, com essa patronagem atual. Mas quero estender, dividir com eles das patronagens anteriores, que na qual a gente teve todo, na qual eu também acompanhei junto, né, tu também acompanhou, né, junto lá nos demais Enartes, de todas as dificuldades que tivemos. Então, eu estou muito orgulhoso de ser o patrão desse ano de 2016, onde o Tiaraju ganhou o Enart. Mas quero também dividir com os demais patrões e as demais patronagens. Então, muito obrigado. Queria também, encerrando, desejar um bom Natal para todos nós, para você, para sua família, e um ano novo cheio de alegrias, e que em 2017 estaremos juntos novamente, porque tem mais um ano agora pela frente ainda na nossa atual patronagem. Né? Fez um ano agora, vai fazer agora dezembro. Então, temos mais um ano. Então, nós teremos mais um Enart junto. E com certeza lá estaremos, com certeza, trazendo o nosso troféu, quem sabe um troféu definitivo para dentro do nosso CTG Tiaraju. Muito obrigado à família Tiaraju, muito obrigado, Elomir. Senhoras e senhores, o programa Voz da Tradição de hoje trouxe o grande campeão do Enart 2016, CTG Tiaraju Porto Alegre. Quero agradecer a sua companhia na nossa roda de mate, porque temos o patrocínio da Erva Mate Parão e temos o patrocínio do Alfa X. E no churrasco, você já sabe. As facas são por conta da Cutelaria Dávila, também nosso patrocinador. Agradeço a cada um de vocês, a nossa família Tiaraju. E para encerrar o programa de hoje, eu quero dizer para o senhor o seguinte. Grita, pula, canta Tiaraju, porque esta terra tem dono. Somos campeões do Enart 2016. Até segunda-feira que vem. Gaúchas e gaúchos, de essência alma pura. Prometo trazer para os senhores mais uma grande entrevista em nosso programa A Voz da Tradição.